Tío, es que voy. No. Descanso. I will wait for the next one. Vale, vale. Oh, oh yeah, okay. Oh, oh shit, oh shit. Vale, so loud. Tirando uma granada de luz. Tirando uma granada de luz. Recarregando! Me dê cobertura, estou recarregando. Recarregado. Trocando de arma! Reconhecimento ao pistol. Muy bien, prepárense para la ruta siguiente.